Boa noite, pessoal. Como vocês estão? Ah, espero que estejam todos bem, que não tenha nenhum caso suspeito aí na sua família, que esteja tudo bem com você também. E se tiver alguma coisa errada, espero que vocês melhorem também. Aula de hoje, dando prosseguimento ao nosso conteúdo, vai ser sobre condensadores. Na aula passada eu falei um pouco sobre os compressores. E nessa agora eu vou falar um pouco sobre o condensador, que é outro elemento, outro componente do nosso sistema de refrigeração, bem importante, que tem a função totalmente particular dele aí. Salve para vocês aí. Boa noite de novo para quem chegou agora. Então, bora começar. Condensadores. Só arrumando aqui e já vamos. Então, beleza. Então, como é que vai ser a apresentação hoje? O que é que eu preparei aqui para vocês? Esse material que eu vou colocar aqui para vocês está bem completo. Depois eu vou disponibilizar. Oh, meu Deus! Disponibilizar ele para vocês lá no portal. Então, primeira coisa: o que é um condensador? Vocês provavelmente já sabem. Quais são os tipos de condensador? Tem os tipos que são resfriados a ar, tem os tipos que são resfriados a água. Eu esqueci de falar aqui também, depois, se der tempo hoje, a gente vai falar sobre torre de resfriamento e condensador evaporativo. E falar um pouco também sobre capacidade de condensador aqui. Então, primeira coisa, o que é um condensador? Essa imagem aqui fala para a gente o que é um condensador. Condensador é um local que entra um refrigerante. O refrigerante que está vindo lá do seu ciclo de refrigeração, ele passa nesse dispositivo aqui, que no caso é aletado, que ó, esse aqui são aletas, e no caso esse aqui é resfriado a ar. Então, o que que acontece? O refrigerante entra aqui nesses tubos, e à medida que ele vai passando aqui dentro, e o ar passando aqui de fora, nessas aletas, vai resfriando. E se for resfriando, você vai sair do estado de vapor para o estado de líquido. Então, um condensador é a função principal dele é essa. Então, o que é condensar? É sair do estado de gás, gasoso, para o estado líquido. Então, beleza. Qual que é a definição disso? É um trocador de calor. Trocador de calor é uma categoria bem ampla que a gente define para qualquer coisa que sirva para trocar calor. Por exemplo, uma caldeira é um trocador de calor também. Um evaporador é um trocador de calor. E onde que o refrigerante, que é aquele refrigerante do seu sistema de refrigeração, ele vai vindo do compressor com alta pressão e temperatura. Então vai estar numa temperatura alta e pressão alta. Ele vai trocar calor aqui com a água ou com o ar, nesse caso aqui é o ar, e vai mudar de estado, passando para o líquido condensado. Beleza? Agora a gente tem que saber uma outra coisa importante para a gente, que é o que é calor latente, o que é calor sensível. Vocês já viram isso provavelmente em alguma física, que eu não sei qual. Então, o que que significa aqui? O calor sensível é aquela quantidade de calor responsável pelo aumento ou diminuição de temperatura. Então a gente tem um caso aqui, ó. O gelo está a menos 20 graus Celsius. Você sabe que o gelo vai continuar sendo gelo até 0 graus Celsius. Então, ele vai receber calor sensível nesse estado aqui até chegar em 0 graus Celsius. Mas só que a partir do momento que ele vai trocar de estado, ele vai sair de gelo para o líquido, então ele vai receber calor latente. O que que vai acontecer com isso? Você vai ganhar o calor latente para trocar o seu estado, nesse caso aqui. E mais para frente eu vou falar para vocês sobre o que é temperatura de bulbo úmido e como que isso se relaciona com calor sensível e com calor latente. Então, aqui da mesma forma, a água vai ser líquida até chegar em 100 graus Celsius.
Então, de 0 a 100, ele recebe calor sensível. E para ele mudar de estado, ele vai receber calor latente. Para ele sair do líquido a 100 graus, ou seja, o líquido saturado, para chegar em vapor saturado aqui a 100 graus. Depois disso, você só vai receber calor sensível, né? Porque vapor você não vai virar outra coisa aqui que não seja padrão para a gente. Beleza. E o que, que um condensador consiste? Esse condensador ele tem 3 fases. A primeira fase dele é o resfriamento sensível, ou seja, ele perde temperatura do gás superaquecido. Transferência de calor latente, então o que, que é? Ele está vapor superaquecido, só que ele vai virar líquido, digamos, saturado. Então, nessa transformação, você vai ter uma transferência de calor latente. E depois, você vai ter um subresfriamento. Ou seja, você vai diminuir ainda mais a temperatura ali. Mais calor sensível envolvido nisso. Beleza. Os tipos de condensadores que a gente tem. A gente tem 2 tipos principais aqui que a gente pode dividir. São os resfriados a água e os resfriados a ar. Nos resfriados a água tem o shell and tube, shell and coil e tube in tube. E também tem os resfriados a ar, que é o de circulação de ar natural e circulação de ar forçado. A gente vai ver cada um deles. Beleza, primeira coisa, vamos começar com os resfriados a água. E pessoal, qualquer coisa, qualquer dúvida que vocês tenham, por favor, vocês podem pausar e me perguntar alguma coisa aí, que eu sempre vou ver nos comentários aí. Hoje realmente está com pouca gente. Não sei porquê. Vamos lá. Então, os resfriados a água. Primeira coisa, a gente tem que saber quais são os materiais tradicionais que a gente usa nisso. Tem o aço, tem o cobre, tem o latão. Mas só que no caso de refrigerantes halogenados, a gente tem que usar, e a amônia também, a gente tem que usar o aço. Por quê? O cobre e o latão são atacados. Então, dessa forma, a gente não pode usar nem cobre nem latão. Como que a gente escolhe um condensador para o nosso empreendimento? Primeira coisa, qual que é a carga de refrigeração? Ou seja, qual é o tamanho daquilo que você quer refrigerar? Qual é a dimensão? Quais são as condições que estão ali envolvidas? A gente vai ver o que é essa carga de refrigeração mais para o final da disciplina. O que é o refrigerante? Qual refrigerante que você vai ter que usar? Qual que é a qualidade da água que você tem ali para o resfriamento? E qual que é a temperatura da água que você tem disponível também? Tudo isso influencia. Qual que é a quantidade de água que você pode ter ali para circular no seu condensador? Qual que é a sua localização e o espaço disponível? Quais são as suas pressões que vão trabalhar ali no seu sistema? Tanto da água quanto do refrigerante. Porque a água serve ali para resfriar e o refrigerante é aquilo que é resfriado. O custo disso, sempre importante. Qualquer coisa de engenharia tem custo envolvido. E manutenção também. Se é de fácil manutenção, ou se nem precisa de manutenção, ou se dá muito trabalho. Tudo isso a gente tem que levar em consideração. Agora vamos para o primeiro tipo de condensador nosso. Primeiro tipo de condensador nosso é esse shell and tube. Esse shell and tube, que significa? A gente tem uma casca aqui de fora e tem os tubos aqui dentro. O que vai acontecer? O seu refrigerante vai ficar na casca e a água vai entrar por esses tubos. Então, o que vai acontecer? O refrigerante vai ficar aqui circulando aqui dentro, sendo que esses tubos vão estar circulando a água com a temperatura menor. E dessa forma, você vai trocar calor aqui desses tubos com o refrigerante que está aqui dentro para condensar isso. Eles são construídos para de 3,5 a 350
Acho que era 350 kW. Aqui eu acho que eu coloquei dois zeros a mais. Depois disso, o refrigerante vai, ele condensa fora dos tubos, então ele fica aqui dentro da carcaça, ele vai condensar aqui, e a água fica aqui dentro dos tubos. Como que a gente faz a limpeza disso? A limpeza disso é manual, então o que é que você tem que fazer? Tem que abrir, ir com a escova lá e limpar os tubos e limpar tudo que esteja incrustado ali dentro. Então a limpeza desse aí é um pouquinho mais difícil. Como é que funciona? Então, tá aqui duas figuras para a gente entender isso. O nosso gás, nosso refrigerante, entra aqui na carcaça. Então, essa parte aqui, ó, é o refrigerante. E a água tá dentro desses tubos aqui dentro. Ele vai ficar aqui em movimentação e ele vai sair pela saída do condensado aqui, ó. Então, tá aqui, ó, saída do condensado. Então, o refrigerante se condensou. E ele sai por aqui. Nesse exemplo aqui, a gente tem um valor do que acontece realmente com a temperatura. Por exemplo, tem um refrigerante que está a 40 graus. Ele entra aqui dentro, em vapor superaquecido. E a água entra a 29,5. Então, na hora que acontece a troca de calor, o refrigerante. Na verdade, é o contrário. Ele entra a 45, depois sai a 40. E a água entra a 29 e depois sai a 35. Então, a água, quando troca calor, esquenta, e o refrigerante, quando troca calor, esfria aqui. A gente também tem um outro tipo, que é o shell and coil. Esse coil é serpentina, então é casca e serpentina. O que que acontece? A gente tem uma casca. E aqui dentro ficam várias serpentinas, uma serpentina que vai passando a nossa linha de líquido. Então, como que eles são construídos? Potência deles é de 1,8 a 53 kW. Depois disso, a gente tem também o tipo de construção aqui dessas serpentinas, que vai ser de tubo liso, que é só um tubo, ou com aletas. Aletas é aquilo que você vê num radiador de carro, que são pequenas, como se fossem chapinhas bem pequenas ali, bem maleáveis, que você consegue trocar calor melhor ali, porque você tem uma área maior. E você solda essa casca aqui, a partir de aço. O que que acontece? A água da condensação vai circular através da serpentina. Então a água fica aqui na serpentina aqui dentro. E o refrigerante fica dentro da carcaça. Como que a gente faz a limpeza disso aí? A limpeza disso aí é mais fácil. Você consegue fazer uma limpeza química. Quer dizer o quê? Você pega um reagente químico, pega um produto químico, coloca ali dentro e ele vai fazer a autolimpeza para você. Então, a limpeza desse aí já é mais fácil. Então, como é que funciona? O refrigerante, esse aqui em vermelho, fica na no tubo, aqui no tubo não, na casca. E a serpentina é onde que passa a água que serve para o resfriamento. Depois disso, esse refrigerante vai condensando e depois ele vai para a linha de líquido seguir o fluxo do ciclo de refrigeração. Aqui, outro tipo aqui de serpentina também, mas é praticamente a mesma coisa que está escrito aqui. Beleza? Então, a tradução disso aqui, shell and coil, é carcaça e serpentina. Também temos um outro tipo de condensador, que é esse tube in tube. O que é? É um tubo dentro de outro, que no tubo interno vai passar a água. E entre o tubo interno e o tubo externo vai passar o seu refrigerante. Isso em direção contrária. Então, a água entra num sentido e o refrigerante entra em outro. A gente pode ter esses condensadores de 1 até 180 kW. E como é que a gente limpa isso? A gente tem duas opções. Então, esse é um pouco mais flexível. A gente pode limpar ele mecanicamente, ou seja,
de forma com alguma vareta para passar ali dentro para tirar qualquer impureza, ou também aqui eu coloquei mecânica ou manual, não. É mecânica ou química. Então, química você pode passar um produto ali dentro. Então, olha aqui como é que funciona. A gente tem esse sistema aqui, é como se fosse uma serpentina, só que um tubo dentro do outro. Então, a gente tem um tubo que é para água. Esse aqui, ó, a água é o do meio, e o refrigerante fica entre o tubo interno e o tubo externo. Então, enquanto um vai para um lado, olha aqui, a direção do fluxo do refrigerante e a direção do fluxo de água são contrários, para que você tenha uma troca de calor melhor aí no seu sistema. Agora, em si, vamos para as fórmulas. O que que a gente pode calcular com os condensadores? A gente então vai para a capacidade do condensador. O que que é importante para a gente para calcular no condensador? Primeira coisa é que aquele calor rejeitado que a gente calcula, aquele Q frio, por exemplo, a gente chama aqui de QC, ou seja, o calor do condensador. E a gente determina ele através do calor ali que você retirou do evaporador e também da potência da compressão, ou seja, da potência ali do compressor. Então, como é que a gente calcula isso? Então, aqui, seu fluxo de calor do compressor é igual o fluxo de calor do evaporador mais a potência do compressor. Só que no final das contas, a gente consegue simplificar isso. Por quê? A gente tem um fator chamado encrustação. O que é esse fator? Você, a partir de um certo momento, de período de tempo usando esse condensador, você vai acumulando impurezas no tubo. E quando você vai acumulando essas impurezas, vai prejudicando a troca de calor. Então, quanto mais sujo estiver, pior vai ser sua troca de calor. E esse fator de encrustação que a gente chama é ponderado aqui dessa forma. Então eu te falo que eu posso calcular esse fluxo de calor do condensador sendo de 1,1 até 1,35 do que é do evaporador. Sendo que o valor mais tradicional aqui que a gente usa é 1,2. Beleza. Posso calcular outras coisas também, que é a vazão volumétrica da água que é requerida, então a quantidade de água que você precisa ter ali no seu condensador, então vai ser aqui a vazão volumétrica em metros cúbicos por hora. Então o QC é o calor rejeitado do condensador, o ρ é a densidade da água, aqui a gente tem um valor padrão, o CP, calor específico da água, a pressão constante, 4,18, está aqui em tabela termodinâmica também. E o TS e o TE. O TS é a temperatura da água saindo do condensador e o TE é a temperatura da água entrando no condensador. Beleza. Tem outra coisa também que a gente pode definir aqui que é importante. Eu posso calcular esse QC de outra forma. Por quê? Já que a transmissão do calor, a transferência do calor acontece ali por condução, primariamente, né? Então, essa capacidade a gente pode calcular com essa fórmula aqui, ó, que é a equação fundamental da transferência de calor. U vai ser o coeficiente global de transferência de calor, que é uma fórmula bem grandinha que a gente vai ver. O A é a nossa área da superfície do condensador. Então, vejam que isso aqui é. O que que modifica isso? Modifica algumas condições aqui do U que a gente vai ver e as condições geométricas aqui do seu condensador modificam a capacidade dele. E o LMTD, que vai ser a diferença média logarítmica do refrigerante e do meio, ou seja, do refrigerante e da água ali que você está utilizando. Então, olhem aqui nessa figura, a gente tem um tubo aqui. A gente tem a água passando por aqui, tem a temperatura aqui da água interna, tem a temperatura externa do refrigerante que está do outro lado, e X é essa espessura desse tubo. No caso aqui, a gente tem um material. Então, a gente tem uma temperatura aqui
interna ao tubo e uma temperatura externa a esse tubo. Aí, daqui até aqui, acontece a condução desse calor. Como que a gente considera isso? A gente tem que fazer uma simplificação, senão a gente não consegue trabalhar com isso. Por quê? Olhem aqui, a gente tem dois gráficos, que é a distribuição de temperatura no condensador. Então, o que que acontece com a temperatura do refrigerante e da água? Então, aqui, ó, a temperatura da água, o que que acontece? Ela entra aqui menor e ela sobe com o tempo. No real, ela também é a mesma coisa, entra menor e sobe com o tempo. Mas só que se a gente fosse levar em consideração os efeitos reais, o refrigerante se comporta de forma diferente naquela região que ele está em líquido comprimido, na região que ele está em mistura saturada e na região que ele está em vapor superaquecido. Então, olha aqui, ó, como é que a temperatura dele realmente se comporta. É diferente em cada uma dessas regiões. Mas só que para a gente fazer o nosso cálculo, a gente considera que é tudo constante. Por quê? Senão ficaria muito complexo da gente trabalhar. E é certo, 1,1 a 1,35 é um valor aproximado para a gente levar incrustação e 1,2 é o valor mais tradicional que a gente usa para levar esse efeito aí em consideração. Beleza? Então, bora lá. Próxima coisa, vamos ver o que que é. É o LMTD, é aquela diferença média logarítmica. A gente vai ver isso bastante no cálculo de isolamento térmico, de carga térmica. A gente vai ver isso aqui com bastante ênfase. Então, a gente tem aqui as temperaturas, sabendo aqui que o TC é a temperatura de condensação do refrigerante. Ou seja, em qual temperatura, para aquela determinada pressão ali, o seu refrigerante vai se condensar. Beleza, é agora a fórmula para assustar todo mundo, que é a fórmula do seu coeficiente global de transmissão, que a gente vai trabalhar bastante também lá em isolamento térmico. O que a gente faz com isso? A gente tem uma consideração aqui de A0 e AI, que é aqui, relação da área da superfície externa e interna do tubo, o HW, que é coeficiente de filme interno do lado da água. A gente tem o outro HR aqui, que é o coeficiente de filme externo do lado do refrigerante. Esse coeficiente de filme aí é como se fosse um coeficiente ali de condução, convecção, tudo junto, para a gente saber como que se comporta aquele fluido que a gente está trabalhando e aquele sólido que a gente está trabalhando ali na condução do calor. Outra coisa, a gente tem o T, que é a espessura da parede do tubo, então não é a temperatura isso aqui, ó. É a espessura, aquele X que a gente tinha visto nessa imagem aqui. A gente tem o K, que é a condutibilidade térmica do material. Então, aqui, se for um metal, você vai olhar lá qual que é a condutividade térmica daquele metal. O que é esse φW? Que é a eficiência da aleta. Por um acaso, se o seu condensador tiver aleta, ele vai ter que ter uma certa eficiência. E essa eficiência vai ser de 0 até 1, porque é de 0% até 100%. Só que se ele não tiver nenhuma aleta, você desconsidera isso e coloca 1. Então fica um pouquinho mais simples aqui para a gente. E esse RFW é o fator de incrustação. Então é aquele fator de sujeira que a gente utiliza aqui. Beleza. Outra coisa, quando a gente está olhando um refrigerante que flui dentro do tubo, ou seja, se o refrigerante, ao invés de estar do lado de fora, fica do lado de dentro, a gente vai simplificar aquela equação um pouquinho para isso aqui, ó, onde que o HR é o coeficiente de filme interno do lado do refrigerante e o HW é o coeficiente de filme externo do lado da água. Beleza. Agora bora lá. Depois disso, vamos lá ver mais algumas coisas. Porque aqui eu vou mostrar para vocês dos condensadores agora resfriados a ar.
Os resfriados a ar, eles têm uma capacidade que vai de 3,5 kW até 351,7 kW. Então, mais do que isso não é viável, menos do que isso também não faz sentido você ter isso. Então, você pode trabalhar aqui nesses valores. Mas só que a gente tem uma limitação. A limitação é o próprio ar. Por quê? O calor específico do ar é relativamente pequeno, ou seja, a quantidade de energia para esquentar o ar ou para resfriar também. O que que acontece? Dessa forma, a gente precisa de uma quantidade de ar muito grande para resfriar alguma coisa. Então, a circulação de ar aí tem que ser abundante para a gente ter um resfriamento digno do condensador e da potência que você quer adquirir. Então, a circulação de ar, ela pode ser natural. Natural a gente vai falar que é por gravidade, ou forçada. Forçada a gente pode utilizar ventiladores, compressores para aumentar a vazão de ar ali. E o que é que eu estou falando aqui também? Que ele pode ter configuração em cascata. Em cascata, assim como no sistema de refrigeração em cascata, é quando você tem mais de um sistema de refrigeração junto. É como se você tivesse mais de um condensador junto para você conseguir chegar naquela temperatura que você quer. Então, por exemplo, você coloca, insere alguns condensadores e esses condensadores, porque estão em série, vão conseguir te entregar a capacidade que você necessita. Então, aqui a gente tem alguns exemplos dos condensadores que são resfriados a ar. Então, esse aqui são condensadores de fluxo de ar forçado, ou seja, circulação forçada. Está aqui, ó, então ele tem a presença de ventiladores. Tem os tubos aqui dentro, pode ter aletas também aqui dentro, não tem problema. Só que nesse forçado aqui a gente tem a presença dos ventiladores. Um exemplo bem interessante para a gente, que eu até pedi para vocês fazerem na atividade, é falar um pouco sobre o radiador. Radiador do carro é aquele sistema de arrefecimento. E o que que é a função do radiador? É rejeitar calor. Se ele rejeita calor, qual seria então a definição dele? Ele é um condensador ou não? É mais ou menos. Por quê? A água que está correndo aqui dentro, ela não chega aqui só no estado de vapor. Ela também chega no estado de líquido. Então, ela chega num líquido saturado, vapor saturado aqui. O que que acontece? Então você pode considerar que é mais ou menos um condensador, porque não chega totalmente gás. Mas tem a função exata igual de um condensador, que é o quê? Rejeita calor, a gente tem aletas aqui, o nosso fluido refrigerante, que pode ser a água ou pode ser aqueles líquidos específicos de arrefecimento. E você tem até uma circulação de ar forçada através da ventoinha aqui e também uma circulação de ar natural através do fluxo de ar ali na frente do carro. Então, eu quero que vocês falem um pouco disso, pensem sobre isso, se pode ser considerado condensador ou não, e respondam lá na nossa atividade também. Beleza. Agora, vamos falar um pouco sobre as características desses condensadores. Primeira coisa é que quando a gente vai construir uma serpentina nesse tipo de condensador, os tubos vão variar de 6 até 20 milímetros de diâmetro. Então, isso aqui é os valores padrão para a gente fazer isso. Quando a gente tem aleta, isso vai melhorar a transferência de calor do lado do ar. Então, você vai conseguir transferir o calor ali para o lado do ar de forma mais fácil. Outra coisa, a gente tem que a maioria dessas aletas é feita de alumínio. Inclusive, se você for num carro, você vai ver ali que é feito de alumínio. E se a gente for ali nas nossas bancadas de teste que tem lá na faculdade, a gente também vai ver que é alumínio. Mas só que a gente pode usar também o cobre e o aço.
Não é só que geralmente alumínio é bom para fazer isso aí. E o espaçamento que a gente utiliza para fazer essas aletas vai ser de 8 até 18 aletas por polegada. Beleza. A gente tem então agora que definir fatores importantes para esses condensadores que a gente viu agora. Primeira coisa, a gente tem que determinar qual que é a velocidade do ar, a vazão do ar que a gente precisa para resfriar, para trocar o calor de forma suficiente com isso aí. Então, a gente vai ter uma relação definida entre o tamanho da área da face, que é isso aqui, e a quantidade de calor. Então, o que é que eu estou te falando aqui nesse outro parágrafo? Que as velocidades de resfriamento vão de 2,5 até 5 metros por segundo. Então, o que é que eu estou te falando é que se você quer projetar alguma coisa, você pode partir desses valores aqui e achar, por exemplo, o tamanho da sua área aqui que você vai precisar, para você então projetar ele de acordo com o tamanho que você precisa. Então, está aqui, ó, velocidade do ar, metros por segundo, vazão do ar, metro cúbico por segundo, área da face, metro quadrado. Beleza. E posso calcular também a vazão volumétrica, ou seja, a quantidade de litros de ar por segundo, ou litros por minuto, litros por hora, ou metros cúbicos por hora, e assim por diante. Então, como é que a gente calcula aqui em metros cúbicos por hora? A gente vai calcular com aquele QC. Vocês lembram o que é o QC lá, que é aquele calor rejeitado, o Q frio, pode ser definido. A gente tem a densidade do ar, aqui no caso padrão para a gente numa temperatura de 25 graus Celsius. Então, fazendo a densidade do ar para 25 graus Celsius, a gente tem esse valor aqui. Se a gente for considerar uma densidade variável, isso aqui vai ficar bem complexo. Outra coisa, calor específico do ar, 1,005. Então, o calor específico está definido aqui também para condição de ar, condição hipótese padrão de ar frio. Tem a temperatura do ar entrando no condensador e a temperatura do ar saindo do condensador também. Então, dessa forma, você calcula a vazão que está passando ali, que é necessária. Beleza. Agora, depois disso, a gente tem que pensar numa forma de controlar. Como que a gente controla um condensador? Porque se, por exemplo, o nosso condensador fica 24 horas ligado e em regiões onde que o ar ou a água que alimenta o condensador pode atingir temperatura baixa, o que que isso vai acontecer? Vai abaixar a pressão de condensação. E quando você abaixa a pressão de condensação, você vai ter temperaturas menores ali. E vai provocar o congelamento de algumas partes. Por exemplo, é muito comum da gente ver congelamento do evaporador, se o negócio fica ligado durante todo o tempo. Então, esse aqui é um exemplo, ó, um evaporador que está com congelamento, porque o condensador não teve um sistema de controle eficiente. E para a gente controlar isso, a gente pode utilizar alguns métodos, que é controle de operador de pressão, que é um registro, o controle por alagamento, que a gente vai ver também, e o controle cíclico do ventilador. Então, o que é que isso funciona nesse primeiro aqui por pressão? Então, esse controle de pressão, ele vai ter aqui várias lâminas, essas lâminas que estão aqui em cima, e elas vão sendo ajustadas, ou seja, vão abrindo, fechando, de acordo que vai mudando a pressão da descarga do ventilador, então do condensador. Então, dessa forma aqui, você vai mudando a pressão que está ali dentro. Se você eleva a pressão, então você vai elevar a temperatura ali também. Eu tenho também o controle por alagamento. Esse controle por alagamento, o que é o controle dele? A gente controla a entrada de refrigerante. Então, entra mais refrigerante,
ou menos refrigerante dentro do condensador. Por exemplo, se entrar menos refrigerante, você vai conseguir ter uma troca de calor maior. Ou seja, para ter uma temperatura menor, você coloca mais refrigerante, alaga o negócio de refrigerante para que você tenha uma troca de calor um pouco menos efetiva. E dessa forma aí a gente vai conseguir fazer o nosso sistema controlar e não congelar. Beleza. Depois, a gente tem que saber que o nível do refrigerante ele vai ser controlado por uma válvula e vai ser de acordo com a mínima pressão de condensação ali. Então, a gente tem uma mínima pressão. Se for menor do que aquilo, então a válvula vai abrir e deixar a entrar mais refrigerante dentro do seu condensador. Então aqui a gente tem os elementos do nosso sistema de refrigeração. Então isso aqui é o nosso compressor, isso aqui é o evaporador, isso aqui é o condensador. No caso, isso aqui a gente tem válvulas. Então aqui 5 é a válvula de expansão, a 6 é a válvula solenoide, 7 válvula diferencial de pressão, 8 válvula reguladora de pressão. A gente tem pressostato de alta, de baixa, manômetro de alta, manômetro de baixa. Manômetro é só para a gente medir, né? Qual que está sendo a pressão ali. Válvula de serviço, que é a de descarga, válvula de sucção, e assim por diante, né? Então a gente tem todo o nosso sistema aqui funcionando. Sabendo aqui que esse 1 que fica aqui depois do condensador é o tanque de líquido. Então, o líquido que foi condensado aqui, ele vai ficar armazenado nesse tanque 1 aqui. Beleza. Sabendo disso, a gente terminou os condensadores mais tradicionais. Agora a gente vai partir para o que é uma torre de resfriamento e também para o que é um condensador evaporativo. Então, essa torre de resfriamento. O que é isso? Vai entrar uma água quente aqui dentro, a água quente através que é o seu refrigerante, aqui no caso é a água, está vindo quente lá do compressor. Dessa forma, o que vai acontecer? Ela vai cair, vai ser goticulada aqui, ó, gotejada na parte superior dessa torre de resfriamento. Vai cair, vai entrar em contato com o ar. No contato com o ar, vai evaporar. E na hora que evapora, perde calor. Eu já vou explicar o porquê que a gente perde calor. E depois disso que ele perdeu calor, ele vai cair aqui no tanque, na parte de baixo, para sair a água resfriada dessa torre de resfriamento. Essa torre de resfriamento é utilizada em grandes indústrias. Por quê? Ela é bem grande, o sistema dela é eficiente porque a gente utiliza água, não precisa utilizar o refrigerante. Ah, beleza. A gente tem o tipo por gravidade e também tem aquelas forçadas, que a gente vai ver cada uma dessas. Primeira coisa, a água quente vai entrar em contato com o ar, vai trocar calor e massa aqui, ó, nessa região aqui que está riscada. Então, a água entra aqui em cima, quente, passa aqui pelo ar, troca calor e massa, vai cair condensada aqui embaixo. E o restante do vapor saturado que está aqui presente vai ser retirado por um ventilador. Esse no caso da ventilação forçada. Beleza. O que vai acontecer aqui? Então, a gente tem. Onde que vai empregar essas torres? Instalações frigoríficas, de ar-condicionado, química, alimentícia, automotiva, indústria em geral. Então, o que que eu estou falando? A maioria das indústrias pode usar isso aí. Por quê? É um sistema, digamos que barato pelo que ele oferece para a gente. Então, grandes indústrias, você vai ver torres de resfriamento aí, às vezes gigantes. Por um exemplo, aquelas torres de usinas termoelétricas, usinas nucleares, que a gente tem umas torres bem grandes, aquilo a gente chama de torre
de resfriamento também. Beleza. Então a gente vai classificar a nossa torre de resfriamento de acordo com a corrente que entra ali de ar. Então, se ele não precisa de nenhum ventilador, ventilação natural ou atmosférica. Se tem corrente de ar forçada, então a gente tem essa opção. E se tem corrente de ar induzida, é outra opção também que a gente vai ver. Primeira delas, a gente tem a torre de resfriamento atmosférica. Essa torre atmosférica, o que que a gente faz? Coloca lá em cima de um prédio ou da sua instalação. Porque é onde que vai ter a maior incidência de vento. Então a gente tem que colocar onde que vai ter os ventos dominantes. E, por exemplo, se você tiver outros edifícios do lado para bloquear o vento, provavelmente esse tipo de resfriamento aqui não vai ser eficiente para você. Então como que funciona? A gente tem aqui o ar aqui passando de forma natural, correntes de ar, e a gente vai passando a água aqui dentro. Então fica aberto aqui, ó. Fica aberto para entrada de ar para trocar o calor com a água. Depois disso é condensado, cai aqui no tanque e volta pro nosso sistema. Tem também aquela de corrente de ar forçada. O que que a gente faz? A gente coloca ventiladores do lado lateral. Então a gente coloca esses ventiladores na lateral e basicamente é a mesma coisa que acontece. A água entra em cima, troca calor com o ar e você vai ter um incentivo desses ventiladores para aumentar o fluxo de ar e aumentar a troca de calor aqui também. Então aqui um exemplo real disso. Depois, por fim, a gente tem a induzida. A induzida é praticamente parecida com a forçada, só que ao invés da gente forçar o ar a entrar aqui por meio do ventilador aqui na lateral, a gente força o ar entrar por aqui na lateral também, mas só que puxando ele por cima através de ventiladores. Então, a gente vai ter aqui a entrada de água quente aqui em cima, vai caindo. O ar vai sendo puxado aqui, ó, de baixo para cima e vai trocando calor e vai condensando isso aqui. Então, esse aqui é um exemplo disso, que a gente tem um ventilador aqui na parte de cima para puxar o ar que está passando aqui, ó, nas laterais. Beleza, eu posso calcular a quantidade de calor que é cedida ao ar através desse DQ. Que vai ser em watts, que vai levar em consideração o quê? O coeficiente de evaporação, que vai depender de condição de escoamento. Então, são condições aqui que a gente determina experimentalmente. Superfície da partícula, em metros quadrados, aqui. A entalpia do ar não saturado e a entalpia do ar saturado, depois do contato com a partícula. E o que é importante também? Se a gente calcular a diferença das entalpias do ar da entrada e da saída ali da queda de temperatura da água, a gente consegue ter algumas propriedades muito interessantes. Por aqui, então vamos ver aqui, a entalpia do ar na saída menos da entrada vai ser igual o volume de água pulverizada. Então aqui você tem uma relação com o volume de água que vai ser gotejado ali. O volume de ar que está ali dentro. Então você tem outra propriedade interessante, a temperatura da água na entrada e a temperatura na saída. Então a gente tem coisas bastante interessantes que a gente pode associar com a diferença das entalpias. Agora, eu vou falar aqui para vocês, ó, a temperatura de bulbo úmido do ar é o limite físico para qualquer, elemento a ser resfriado ali dentro do seu condensador. Por evaporação. Então, qualquer torre de resfriamento, o limite da temperatura ali vai ser a temperatura de bulbo úmido. O que é essa temperatura? Ela tem a ver quando a gente troca de estado. Então, é exatamente ali com calor sensível e calor latente. Quando, por exemplo, a gente
tá com a água a 100 graus Celsius. Tá começando a ferver. E então você vai ter moléculas que vão se evaporar, porque elas estão com energia cinética muito alta. E as moléculas que ficaram depois dessa evaporação vão estar com a energia cinética mais baixa. Então você vai perder calor, porque as moléculas que tinham maior energia saíram e evaporaram. E as moléculas que tinham menor energia ficaram. Dessa forma, é assim que a gente perde calor na evaporação. E se a gente associar isso com o nosso suor, é exatamente a mesma coisa. O nosso suor serve para isso. Na hora que é evaporado o nosso suor, a gente recebe uma sensação de uma temperatura menor. Por quê? Essa temperatura que você sente na sua pele, quando ela está molhada, quando bate um ventinho em você, essa é a temperatura de bulbo úmido. A temperatura de bulbo seco é a temperatura normal que a gente mede. Caso vocês não tenham entendido, eu peço para que vocês perguntem de novo alguma coisa. Beleza. Então, com isso, a gente tem uma definição de um negócio que chama approach, ou seja, aproximação. Essa aproximação vai ser uma diferença da temperatura da água que a gente resfriou com a temperatura do bulbo úmido. Ou seja, é aquilo, o quanto que a gente consegue ainda resfriar essa nossa água. Então, quanto menor esse approach, menor vai ser, tanto menor pode ser o resfriador, porque quer dizer então que você já está próximo do ideal e vai ser maior a diferença das entalpias. E como que a gente seleciona uma torre de resfriamento? Primeiro, pela carga térmica, o quanto que você quer que fique mais frio o local lá que você está planejando. A temperatura de entrada da água, ou seja, qual é a temperatura que a água vai chegar ali, qual que é a temperatura da água que tem que sair dali. Por um exemplo, se você tem que descartar essa água em algum local, você não pode descartar essa água na temperatura que sai ali direto. Então, você tem que planejar isso também. E também a temperatura de bulbo úmido. Ou seja, cada local que você for planejar isso, a temperatura de bulbo úmido vai ser uma lá no Alasca e vai ser outra aqui no Brasil. Então a gente tem que levar isso em consideração. E de acordo com testes, experiências, o que que a gente faz para ar-condicionado e frigoríficos industriais? O approach, a diferença do bulbo úmido para a temperatura ali do resfriamento da água, vai ser de 3 até 5,5 graus Celsius. A diferença da temperatura da água quente e da saída da água fria vai ser de 4 a 5,5 graus Celsius. E a água que vai circular ali dentro vai ser através entre esses valores aqui, que vai ser metro cúbico por hora por tonelada de refrigeração. Beleza. Outra coisa. Como que a gente calcula a capacidade de resfriamento da torre? O quão potente, digamos assim, isso aqui é uma potência de resfriamento que a gente calcula da torre. A gente calcula isso então, o P da torre, que pode ser escrita como Q da torre também, é a mesma coisa. Então, densidade da água, vazão da água circulada, então esse Q aqui é vazão. CP, calor específico da água. TE, temperatura de entrada. TS, temperatura de saída da água. Então, sabendo disso aí, vamos fazer um exemplinho. Nosso exemplo aqui, então, o que que ele tem? Estou falando aqui, considere uma torre de arrefecimento que tem uma vazão de 200, 2.000 litros. Então, esse Q aqui é 2.000 litros de água por hora. E que o diferencial de temperatura de sua entrada e saída seja de 7 graus. Então, estou te falando que isso que está aqui entre o parênteses é 7 graus. Calcule a capacidade da torre em TR. TR é tonelada de refrigeração. Que aqui, ó, 1 TR é igual a 3,51 kW. O que é essa C da água aqui? Esse C da água vai ser duas propriedades juntas. Vai ser o ρ da água vezes o CP da água. Então, essas duas propriedades juntas são o C
da água, aqui no caso. Então, como que a gente calcula aqui, ó? Esse Q da torre é como se fosse P da torre, é a mesma coisa. Então, vai ser a massa, a vazão da água, que é aquele Q, o C da água, que é o Rho vezes o CP, e a diferença de temperatura. A gente transforma o 2.000 litros aqui, litros por hora para quilogramas por segundo. Então, transformando aqui. Depois disso, a gente só substitui os valores aqui na fórmula e acha 16,27 kW. Depois disso, a gente faz a transformação, divide isso aqui por 3,51 e acha 4,62 tonelada de refrigeração. Então, um exercício aqui bem simples da gente resolver. Beleza? Eu peço para que vocês mandem um oizinho aí para mim agora. Quem tiver aí na live, por favor, manda um alô aí para eu ver que vocês estão aí, por favor. Já está no final. Recomendações. Então, a gente tem que ter torres niveladas. O local tem que ser bem ventilado. Não pode provocar ruído nas áreas vizinhas. Tem que ser protegido contra gases de exaustão. O local não pode ser sujo. Tem que ser o mais próximo possível da máquina de refrigeração. Tem que ter fácil acesso para o serviço de instalação. Os parafusos têm que ser fixados firmemente. Então, a gente tem distância também das torres de refrigeração contra a propagação de incêndio. Tem distância da torre para a porta, para a janela. Então, todas são recomendações na hora de você for instalar isso no seu ambiente. Beleza? Agora, beleza? Depois disso, a gente vai ver o último assunto, que é os condensadores evaporativos. Esses evaporativos, o que é? É uma junção de uma torre de resfriamento e um condensador. Então, tem a função dos dois ali. O que acontece nos dois? O que acontece, então? A gente tem, ao invés da água caindo aqui diretamente em contato com o ar, você vai ter, por exemplo, tubos aqui dentro, e o ar vai ficar em contato com os tubos, ao invés de ficar em contato direto com o líquido a ser resfriado. Então, essa é a diferença. Você tem um ventilador igualzinho a uma torre de resfriamento. Mesma coisa. Só que o que vai ser diferente é que não vai estar em contato direto com o ar. Vai passar dentro do tubo o refrigerante ali que você estiver utilizando. E na hora que a gente vai selecionar isso, tem três fatores importantes. A temperatura de bulbo úmido. Quanto menor, a gente aumenta a capacidade do condensador de acordo com a diminuição do TBU. Ou o contrário aqui, ó, a capacidade do condensador reduz com o aumento da temperatura de bulbo úmido. Ou seja, quanto menor a temperatura, melhor. Vazão da água. Então, se a gente mudar a vazão da água que está entrando ali, se a gente dobrar, por exemplo, a vazão, aumenta a capacidade em 16%. E a vazão de ar? A gente também, se a gente reduz 50% a vazão de ar, a gente reduz 42% a capacidade. Tem outras coisas aqui que são importantes. Por exemplo, se a gente vai ter uma redução ali na carga térmica, ou seja, no quanto que a gente tem que refrigerar alguma coisa, a gente tem uma redução da pressão de condensação. Se reduz a pressão de condensação, a gente gera aquele fenômeno lá do congelamento e da perda de eficiência. Então, dessa forma, a gente tem recomendações. Quando a gente tem uma carga superior a 50% e a temperatura de bulbo úmido maior que 15 graus, a gente recomenda o condensador em plena carga, para diminuir a temperatura. Já para cargas inferiores e que a temperatura seja menor, a gente tem que controlar. Controlar, então, é o quê? Desativar algum condensador que esteja ali em paralelo,
para que seu sistema não congele, então ele continue funcionando sem congelar. Ou reduzir a rotação dos ventiladores também funciona. Beleza. Esse condensador evaporativo, ele é o mais utilizado que a gente tem, porque ele tem a vantagem de proporcionar temperatura de condensação baixa em clima quente e particularmente em regiões não úmidas. Então, isso auxilia muito em locais que não são úmidos, que é a maioria do mundo, porque aqui no Brasil é úmido, mas aqui é porque temos traços de florestas tropicais. Já no resto do mundo não é assim. Então, pessoal, a matéria de hoje era essa. Semana que vem, provavelmente, a gente vai ter a prova. E eu deixo tudo avisadinho para vocês lá no Unimensagens. Por favor, avisem seus colegas. Eu estou utilizando esse material aqui principal desse professor Rudimar. É um material bem interessante, eu deixo ele disponível lá para vocês no portal e está aqui o link para vocês também. Tem também o livro do Kreder, que é Instalações de Ar-Condicionado, do Miller, também Ar-Condicionado e Refrigeração, e também nosso livro de Termodinâmica Básica do Sejo, que vocês conhecem bastante. Beleza. Como que a gente faz transformação de litro para quilograma? Através da densidade do nosso líquido que está sendo trabalhado ali. Então você pega a densidade, vai fazer uma relação de densidade com o volume, e a partir disso você vai ter quantidade de quilogramas. Beleza. Ok. Se caso vocês não tenham entendido, vocês podem falar alguma coisa. Se for só isso do quilograma, do litro para quilograma, seja resolvido, porque você só faz uma relação com a densidade. Então, boa noite, pessoal. Muito obrigado por vocês terem participado. Fiquem atentos ao material que eu posto toda vez para vocês aí no portal. Fiquem atentos a tudo aquilo que eu estou passando aqui nas videoaulas para vocês. E se precisar de qualquer coisa, me contatem. Então, pessoal, boa noite para vocês. Até mais para vocês. E vejam hoje aí que quem participou, pelo menos estava na aula aí, vai ganhar um agradinho ali nos pontos. Até mais para vocês, pessoal.